Oi gente, bom dia! Estamos iniciando mais um vlog aqui no canal. Esse barulho é da chaleira esquentando a água. Gente, seguinte, hoje vai ser um dia que eu vou organizar a minha vida. Tem várias coisas que eu tô precisando dar uma organizada mesmo, assim, fazer alguns cronogramas, tô precisando dar uma organizada no meu quarto, no guarda-roupa, na penteadeira, quero ver se eu consigo lavar os meus pincéis. E eu falei, por que não gravar um vlog, né, dessa organização da minha vida? E aí eu vou mostrando pra vocês o que eu vou fazer no decorrer do dia. Aqui agora já são 10h15, já tá quase na hora de começar a preparar o almoço, mas eu decidi coar um cafezinho, porque hoje de manhã eu não tomei café a hora que eu fui pro Pilates, eu só comi mesmo, fiz um lanche rapidinho, e aí eu tava ali, né, depois que eu cheguei do Pilates, tava ali organizando algumas coisas no computador, tava num desânimo, numa moleza, eu falei, gente, que é isso? Aí depois eu lembrei que eu não tinha tomado café, e eu gosto muito, né, vocês sabem. Claro que agora na gravidez eu reduzi bastante a quantidade de café que eu tomo, né, eu tô tomando a quantidade que não tem risco, né, obviamente. Mas aí quando eu não tomo nada, né, eu sinto falta. Então tô coando um cafezinho aqui. Gente, eu comprei esses copinhos transparentes pra café e eu tô completamente apaixonada, eu só quero usar eles. É muito fofinho, ó, são as xicrinhas transparentes. Eu tava querendo aqueles copos de vidro duplo, sabe? Só que eu não achei pra comprar aqui em Unaí, eu achei esses aqui muito fofos. Eu quero ver se eu arrumo um lugar pra colocar eles na cozinha, tipo penduradinhos assim, que eu acho que vai ficar bem fofo. E eu tô amando tomar café com leite, aí eu coloco primeiro o leite, uso aquele mixerzinho pequenininho pra fazer essa espuminha, aí depois eu coloco café, fica muito bom. Agora, aqui eu vou fazer uma maquiagem assim, ó, rapidinha, 5 minutinhos, só pra dar aquela acordada, pra dar aquele ânimo, sabe? Depois já vou começar a preparar o almoço. Estou pronta. Nossa, gente, depois do café e dessa make básica, assim, já me sinto muito mais disposta, muito mais animada. Caramba, que diferença que faz, viu? Então é isso, vou ali preparar o almoço já. Gente, tô aqui picando um filé de frango, porque eu vou aproveitar que tem um arroz de ontem na geladeira e vou fazer tipo uma galinhadinha, sabe? Vou aproveitar o arroz pra gente não desperdiçar e vou usar esse frango aqui pra colocar no meio do arroz e tentar fazer uma galinhada, assim, galinhada, né, gente? Galinhada é bom com frango com vários pedaços diferentes, né, não só o filé. Mas tem o filé aqui e eu gosto muito de filé também, é só porque ele não é muito suculento, né, mas eu gosto também. Então vai ser uma galinhada mais improvisada. Aí na bandejinha de filé que eu tinha aqui tem 1 quilo de frango. Aí eu tô picando tudo, provavelmente eu não vou usar tudo pra fazer essa galinhada aqui agora no almoço, mas aí depois eu guardo na geladeira pra fazer alguma receitinha pra janta ou algum caldo. Eu tô com vontade de tomar caldo. Talvez eu faça um caldo de frango com o frango que sobrar pra noite. Ou uma receita de coxinha de frango com massa de mandioca que eu vi. Enfim, vou ver se eu invento alguma coisa com frango que vai sobrar. Porque tem bastante frango. É muito frango pro tanto de arroz que eu tenho ali, sabe? Acho que eu não vou usar esse frango todo na galinhada, não. Aí depois eu invento alguma outra coisa. E uma das coisas que eu mais tenho gostado, assim, gente, na vida de dona de casa, é de ficar inventando, né? Ficar me reinventando na hora de fazer as refeições. Pra evitar desperdício, pra reaproveitar alguma coisa que tá na geladeira. Então essa tem sido uma das partes que eu mais gosto, assim. Ficar me reinventando e pensando em formas de não desperdiçar comida, sabe? Porque como é só nós dois, eu e o Gabriel, acaba que não é tanta comida, né? Sempre sobra alguma coisa ou outra. Então eu fico sempre pensando em coisas que eu posso fazer, coisas que eu posso reaproveitar aqui, sabe? Gente, esses processadores assim, ó, pra picar cebola, alho, é tudo de bom. Esse daqui é da Tapaué, eu ganhei de uma amiga e eu uso demais, demais, demais. Quem aí também adora esse tipo de processador, me conta aqui nos comentários. É a alegria da dona de casa, gente. Tcharam! Olha só que beleza. Eu nem ia mostrar eu fazendo um almoço aqui, mas meio que já virou um vlog fazendo almoço junto com vocês, né? Então vamos lá. Óleo, cebola. Aqui é onde eu vou afogar o frango. Eu não coloquei a cebola toda, mas quase. Gosto de caprichar. Deu bastante cebola aqui. Alho picadinho. Eu gosto de comprar esse potinho aqui que já vem o alho picado, sem sal, só o alho mesmo. Bem prático. E aqui tem esse tempero em pasta, ele já tem sal e eu gosto bastante de usar ele. Esses temperinhos prontos assim me ajudam muito no dia a dia, sabe? Que é super prático. Agora eu vou jogar todo o frango aqui. Aí aqui eu vou adicionar um pouquinho de pimenta do reino, um pouco de páprica e açafrão. Aqui eu vou fazer o feijão. Eu já tenho feijão cozido, que tava congelado. Aí eu deixei descongelando hoje mais cedo. Já tá aqui, ó, cozidinho. Eu só vou preparar ele aqui, temperar. Pra dar um tchan a mais, pra ficar mais saboroso, eu vou colocar aqui bacon em cubos. Esse bacon eu já comprei ele assim, com os cubinhos. Eu acho mais prático pra fazer assim no feijão, sabe? O bacon já fritou bem aqui, aí agora eu vou colocar alho e cebola. E o feijão. Sal, tomar cuidado pra não exagerar no sal, porque o bacon já é salgado. E pimenta do reino. Aqui, ó, as sobrinhas de arroz que estavam na geladeira, estão boazinhas ainda. Eu vou tirar uma parte desse frango aqui, porque tem bastante. É muito frango pra essa quantidade de arroz. Aí eu vou guardar e, como eu falei, vou inventar uma outra receitinha com esse frango depois. Gente, a câmera acabou a bateria, mas aqui, ó, joguei o arroz aqui. Ai, tá com cheiro tão bom. Bora misturar. Bom, gente, ali o feijão. Vou jogar um cheiro verde aqui por cima. Eu sempre congelo o cheiro verde. Eu pico e aí coloco na vasilhinha assim, deixo no congelador. Olha só, sobremesinha saudável, pós-almoço. Ontem a gente foi no centro, eu fui no centro comprar algumas coisas, minha mãe e minha irmã foram também. E a gente passou numa lojinha nova que abriu lá no centro, que só vende coisas saudáveis, assim, coisas fit. Eu comprei esse bombom e é muito bom. Zero açúcar com whey protein, nuts e colágeno. É muito bom, aprovado. Comi minha sobremesa, a cozinha já tá limpinha, organizamos tudo por ali. Ó, já enchi minha garrafa d'água também, tô bebendo bastante água. Tô ficando sempre com a garrafinha do meu lado pra não esquecer. E agora eu vou ficar um pouquinho aqui no computador, na verdade no celular. Vou organizar algumas coisas por aqui, responder algumas perguntas lá no Instagram. Eu postei uma caixinha, né? Eu sempre gosto de estar interagindo com vocês por lá, então eu vou aproveitar pra responder algumas perguntinhas por aqui. E aí depois eu quero organizar o quarto, organizar as coisas que eu falei com vocês, né? Eu tô precisando organizar. Vou ver se eu lavo pincéis também. E é isso. Prontinho, gente. Organizei várias coisas ali no computador, no celular. Nem mostrei muito pra vocês, porque não tem muito o que mostrar, né? Eu fiquei só com o celular na mão, mexendo no computador também. Enfim, organizando algumas coisas de trabalho, né? Programando uns posts pro Instagram, organizando um pouco a minha agenda da semana também. Dando aquela organizada geral na vida, né? E agora eu quero organizar o quarto, como eu falei com vocês. E o que que eu vou fazer pra andar mais rápido? Agora já são 1h40 e 3 horas eu preciso sair, que eu tenho um compromisso. E eu não quero enrolar nessa organização aqui do quarto. Então eu vou fazer uma técnica que eu aprendi, que se não me engano se chama time inbox. Mas enfim, em português é você meio que encaixotar o seu tempo. Você vai colocar o seu tempo numa caixa, digamos assim. Então vamos supor, eu vou arrumar uma gaveta aqui, eu vou colocar no timer do meu celular 5 minutos. Então eu tenho apenas 5 minutos pra organizar essa gaveta. E nada mais do que isso, entende? Quando a gente tem um tempo fechado, né, tipo quando a gente coloca o nosso tempo numa caixa e fica algo mais limitado, o nosso cérebro, assim, o nosso corpo, né, ele tende a querer fazer aquilo mais rápido, né, porque ele entende que tem um tempo limite pra aquilo. Então, se você tem dificuldade, sei lá, de organizar o seu quarto, de fazer alguma coisa, por exemplo, eu tenho dificuldade de ler, então encaixota o seu tempo, fala, não, eu vou ter apenas 15 minutos pra ler e eu vou focar nisso, né, eu vou focar aqui na leitura durante esses 15 minutos. Então, basicamente, é isso que eu vou fazer aqui pra organização do quarto. Pra cada gaveta, acho que eu vou deixar uns 5 minutos, depois eu vou ver se eu consigo lavar os pincéis também. Enfim, vou fazendo essa técnica aqui, que me ajuda bastante, é algo que eu gosto bastante de fazer e quis compartilhar aqui porque eu acho que pode ajudar muitos de vocês também. Gente, ó, antes de começar aqui, eu lembrei que eu fiz um vlog organizando guarda-roupa, tirando roupas que não estavam servindo mais. E eu falei, não, eu vou começar a organizar agora na hora, né, pra não acumular bagunça. Gente, eu até tentei, mas não consegui muito bem. Chega uma hora que junta bagunça, não tem como, tá ali aquela bagunça. Mas enfim, nas primeiras semanas eu consegui, só que agora já acumulou muita coisa. Ah, e aí outra coisa também é que já tem mais roupa pra tirar. Vocês acreditam? Eu tenho certeza que tem alguns vestidos aqui que já não me servem mais, porque agora que a gente completou 6 meses, a barriga deu um salto. Olha isso. Cresceu muito, o meu umbigo já tá completamente esticado assim, né? Que, gente, a barriga tá bem durinha, o umbigo já saiu todinho pra fora, assim, né? Ficou já bem retinho. Então já tem muitas coisas aqui que eu acho que já não servem mais. Eu vou ver se eu consigo aproveitar pra tirar também. E a coisa boa é que em breve teremos roupinhas e looks novos por aqui. Se tudo der certo, assim, se chegar tudo certinho, se as roupas derem certo pra mim, eu vou compartilhar com vocês aí nos próximos vlogs, até pra inspirar quem também tá grávida e quer montar look diferentes, tá? Mas, enfim, bora focar aqui na organização. Vou pegar meu timer e let's go! Uma coisa que eu tô amando usar ultimamente: camisas. E eu aposto que eu vou continuar querendo usar na fase da amamentação também, né? Muita gente gosta. Então em breve eu quero dar algumas dicas de looks pra vocês também, usando camisas. Fiquem de olho lá no meu Instagram também, que eu vou compartilhando. Essa camisa não fechou, gente. Muita coisa não tá fechando aqui. Eu já vou separando aqui as que não estão servindo. Com consegui organizar, ó, essa parte daqui, tirei aquele monte de bagunça, organizei aqui um pouco as camisas. É muito legal, gente, essa técnica todo tempo, a gente se sente desafiada, sabe? Então agora vamos pra esta gaveta aqui, bora lá. Terminei antes dos 5 minutos, porque essa daqui não tinha muita coisa assim pra organizar. Então agora vamos mais 5 minutos pra essa daqui, que essa assim é uma bagunça, é de pijama e lingerie. Eu não consegui terminar de arrumar. Essa gaveta aqui tá punk, gente. Tá pesada a coisa. Eu vou colocar mais 3 minutos aqui, eu acho que eu consigo finalizar. Bora lá. Consegui! Agora vamos pra essa próxima gaveta aqui, que eu nem vou pôr tempo, porque não tem muito o que arrumar, não. Vou só dar uma ajeitada aqui. Em um minutinho mesmo eu já vou ajeitar isso aqui. Pronto, gente. Essa parte aqui já tá toda organizada. Agora vamos pra parte de cá. Aqui eu duvido muito que eu vou conseguir arrumar em 5 minutos. Vou colocar 10 pra tentar organizar tudo, até aqui embaixo. No vídeo não dá pra ver, mas aqui embaixo tá cheio de coisa também. Ai, gente, esse daqui não tá servindo mais. Tá ou não tá? Não, acho que não tá. Acho que esses dias eu fui tentar vestir ele e não serviu, porque a cintura dele não tem como subir pra deixar em cima da barriga, sabe? E ela não estica muito, então já não está servindo mais. Mas eu tô na dúvida, eu acho que não. Eu vou deixar aqui, vou experimentar, mas eu tenho quase certeza que não serviu da última vez que eu fui tentar vestir. Ai, que dó, eu amo tanto ele. Mas depois a gente usa. Esse aqui, gente, eu ganhei ele tem poucos dias, mas não fechou aqui também, ó. Porque aqui, ó, fechou direitinho, ele é bem larguinho aqui na cintura, então na parte da barriga deu certo, mas aqui na parte dos seios ele é bem justinho aqui o botão. Aí o botão não fechou. Eu tô aqui separando essas roupas. E o que que eu vou fazer? As que não estão servindo, né, e que eu vou querer usar só depois, eu vou ver se minha mãe não quer. Ver se ela gosta de alguma peça pra ela usar durante essa temporada que não me serve. E aí depois eu troco. Inclusive, muitas dessas camisas aqui, ó, essa camisa, enfim, tem mais umas 3 aqui, são da minha mãe, porque elas são camisas mais... Peraí, deixa eu pausar aqui, né, porque eu tô conversando com vocês, não é justo. A maioria delas são mais soltinhas. Minha mãe gosta bastante de camisas mais soltinhas. Aí eu peguei várias lá, emprestado com ela, vou passar uma temporada com elas aqui, depois eu devolvo, aí eu vou ver se ela quer também alguma dessas roupas aqui, se alguma vai servir, se ela vai gostar. A gente vai fazendo essa troca, entendeu? Quem aí se identifica, quem também fica trocando, usando roupa da mãe, da irmã, da tia, da prima, enfim, me conta aqui nos comentários. Ai, gente, eu comprei 2 vestidos lindos. Ó, esse e esse aqui, que é um pretinho básico. Comprei ontem, depois eu posso mostrar melhor no corpo pra vocês. Me acompanhem lá no Instagram, que eu tô sempre postando looks. 10 minutos, quase que eu consigo, gente. Ficou só um restante aqui embaixo. Gente, é incrível como essa técnica mesmo faz a gente focar. Eu sou muito enrolada pra arrumar guarda-roupa. Da última vez que eu organizei, eu fiquei assim, o dia inteiro mesmo. Agora, com esse negócio de focar, é mais fácil. Claro que da outra vez eu tava experimentando muita peça e tal, eu olhava com calma. Mas mesmo assim, essa técnica tá me ajudando muito aqui. Mas aí deixa eu ver, eu vou colocar mais 5 minutinhos aqui. Tá vendo que tem só mais umas baguncinhas ali embaixo. tirando aqui a última peça dessa parte. Gente, vocês não têm noção da quantidade de coisas que eu tirei aqui, ó. Ou não serve mais, ou não tá ficando mais tão confortável e aí eu prefiro nem usar, ou já não tá ficando mais também tão bonito, sabe? Quando a peça não assenta direito. Então, tirei isso aqui tudo, mas são tudo peças que eu gosto, que eu usava, né? Mas que agora já não estão dando mais certo e eu vou fazer aquele esquema. Eu vou ver se a minha mãe quer passar uma temporada com elas, porque muita coisa eu e a minha mãe a gente veste igual, que ela é menorzinha, né? A minha irmã já é um pouco maior, mas aí eu vou ver aqui com ela. E fora essas aqui, tem mais um monte que eu já tinha tirado, né? De roupas que eu gosto, que eu uso, mas que agora no momento não estão me servindo. Tem mais um monte ali guardado. Aí eu vou passar tudo pra minha mãe, vou ver o que ela vai querer usar nessa temporada e a gente vai fazendo essa troca. Ó, aqui ficou assim. Ali eu guardo algumas peças de acessórios pro frio, cachecol, boi na minha calça. Ali tem algumas necessaires. Aqui fica a parte de calças e saias que diminuiu muito, gente. Vim até aqui, né? Diminuiu bastante. E olha só a quantidade de cabide vazio. Mas aí em breve, provavelmente vão chegar algumas coisinhas específicas pra essa fase, né? Que eu tô vivendo. Algumas calças que esticam, enfim. Depois eu quero compartilhar com vocês. Aí esses cabides depois serão usados. Aí aqui estão os vestidinhos e macacões, que ainda tá dando pra usar. Ali os casacos de frio. Ficou assim. Deixa eu mostrar pra vocês essa parte de cá também. Organizadinha. Essas blusas aqui também, vou ser sincera, a maioria eu acho que não tá servindo, mas dá pra usar, tipo, dá pra fazer algum truque. Por exemplo, essas aqui provavelmente vão ficar curtas, né, tipo cropped. Esse daqui que era a blusa que eu usava normalmente, provavelmente agora vai ficar tipo cropped, mas eu posso montar look cintura alta, né, colocar uma saia cintura alta, uma calça, enfim. Então ainda decidi deixar aqui pra ver depois o que vai dar pra usar. E o restante ele também já tá organizadinho, tô organizado. E o que não está organizado é essa cama. Aqui ficaram várias aleatoriedades ali, as peças que eu tirei, né? E agora eu vou colocar um timer de 10 minutos pra organizar essa cama, encerrar essa organização aqui do guarda-roupa. Ainda faltam 3 minutos. Bom, então terminei toda a parte do guarda-roupa que eu queria. Gente, que alívio. Tô me sentindo mais leve. Que alívio. A hora que abre aqui, olha, nossa. Vai ficar até mais fácil pra montar look, pra escolher roupa, enfim. Agora eu vou me arrumar, que eu tenho um compromisso agora às 3, né? Uma reunião rapidinho. Então, vou me ajeitar aqui. Gente, terminamos a reunião que a gente estava fazendo e viemos aqui, ó, nesses ipês, que estão a coisa mais linda. Essa época que o Unaí fica cheio de ipê, assim, florido. Coisa mais linda. Eu sou apaixonada. Ó, o chão fica forrado. Cheguei em casa, como eu falei com vocês, tava tomando café e fazendo uma reunião ao mesmo tempo. E aí eu e minha cunhada, depois a gente foi nesses IPs, que tá uma coisa mais linda. A gente aproveitou pra tirar umas fotos, quer ver? Deixa eu mostrar aqui pra vocês, só pra vocês terem noção. Olha, que coisa mais linda! Nossa, eu amei essas aqui. Amei, amei, amei. A gente tirou tudo do celular mesmo. Ficou lindo. Agora, o Gabriel já chegou aí, tá tomando banho. Daqui a pouco eu vou também, que a gente vai à Santa Missa. Antes disso, antes de eu entrar no banho, vou aproveitar aqui rapidinho pra tirar umas roupas que estão na máquina e pendurar elas ali no varal, pra elas irem secando. Cruz me chamar a aches meu nome. Estou prontinha, tomei banho, me arrumei. Olha só, meu blazer tá combinando direitinho aqui com o puff. Gente, esse look aqui, eu montei ele esses dias, usei, lavei, agora já tô com ele no corpo de novo. Que é, ó, esse vestido preto, ele é de lurex, então ele tem tipo uns brilhinhos. Ele é da Malve e eu peguei emprestado da minha irmã. Ó, ele é midi, assim, realça bem a barriguinha, ó. E aí eu também tô passando uma temporada com ele aqui, viu? Falando, a gente tá fazendo essas trocas aí de looks. Esse blazer aqui é da Maria Pinheiro. Eu achei ele lindo demais, ele é bem nessa cor que eu gosto, laranja. Tem uma manguinha bufante. Aqui ele é bem estruturado, tem até uma ombreira aqui. Bolsa, coloquei essa preta, da Michael Kors, que eu recebi da Fabi Barcelos. Ela revende bolsas importadas. Super recomendo o trabalho dela, eu sou apaixonada por esse modelo aqui de bolsa. E nos pés, esse tênis que o Gabriel me deu de presente dia das mães, quem lembra? É da Carmen Steffens. Carmen Steffens Club. Eu amo ele, uso demais. O relógio de sempre, da Casio. E esse colarzinho lindo é da Joana Joias, olha. É de Nossa Senhora e tem umas pedrinhas coloridas. Ai, não tá focando, né? Ah, aqui deu até pra ver melhor o lurex do vestido, ó. E é isso. Ah, e ele tem uma amarração aqui também.